vídeo do YouTube. Galera, peço desculpa a todos aí pela demora do vídeo. Mas esse tempo foi bem corrido pra mim. Mas hoje eu tô voltando a gravar aí, rapaziada. Dá um pulo ali no cercado ali, ver se o todo do meu carro ficou pronto. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa aqui. Vamos lá ver o que tem pra nós.
molecada, gravando.